Caruari, correto, disponível. Tempo na referência de visuais, a pista 0, com curva à direita. Dia ninguém tá tirando mais assim porque já tem um plano de manejo. Eu achei até uma coisa boa, porque pelo menos atirar madeira só naquela área para não desmatar a mata, né? É, não desmatar a floresta, que aí causa também, às vezes, que a gente vai derrubar a madeira, aí derruba a madeira em cima da outra mais fina, quebra, aí estragou aquela madeira. A gente derribava 50, 60, 100 e poucas árvores de madeira, tinha pessoas que derribavam, eu no meu caso, mas os meus irmãos, nós derribava até 120 árvores de madeira. Às vezes, quando você derribava 100 e poucas árvores de madeira, 120, você ia tirar 60, 60 ficava lá. Aquilo você não se doía com aquilo. Dizia, outro inverno eu tiro. Com isso, a gente foi cada ano mais ficando difícil, porque você só derribava por em quantidade mesmo. Você derribava muita. Era Samaúma, Copaíba, Andiroba, o Açacu. Na época a gente pegou uma malária muito impossível. Quase todo mundo, acho que hoje conta essa história aqui no Juruá, quase todo mundo. Não temos mais essa madeira que nós tínhamos, de jeito nenhum. Porque nós mesmos foi quem derribemos ela, né? Porque era obrigado nós derribar, porque não tinha outra fonte de renda.